Fala, meu povo, você tá bom? Gente, começando mais um vlog aqui pro canal. Galera, o vlog de hoje vai ser uma rotina de sábado, né, galera? Mas antes do vídeo começar, já deixa seu like, se inscreve aqui no canal, corre em todas as minhas redes sociais que vão estar aqui na descrição. E é isso, gente, bora começar esse vlog de rotina que, assim, vai estar incrível. Bom, como vocês já viram, já troquei de roupa, já escovei o dente, né? Porque esse aparelho tem que escovar o dente toda hora, porque senão fica coisa aqui no aparelho, entendeu? Como vocês viram, já é por volta aí de umas 10 horas, mais ou menos. E bom, gente, hoje eu vou sair e meus amigos vão vir pra cá pra gente poder sair, né? A gente vai sair. E eu vou mostrar tudinho pra vocês. Antes, eu tenho que fazer algumas coisas pro meu Instagram, né? Que agora eu sou um menino de Instagram chique, tá? Então já me segue lá embaixo. E bom, gente, eu vou fazer algumas coisas de Instagram, né, postar bom dia, postar um vídeo, né, porque eu tô com essa rotina de postar vídeo todo dia no Instagram. Tá sendo ótimo, tá bom? Então se você não me segue no Instagram, corre lá, ó, o meu arroba vai estar aqui e também vai estar o link do meu Instagram, beleza? Prontíssimo, stories de bom dia postado. Agora vou ali sentar no computador, fazer algumas coisas do canal, porque afinal tô gravando esse vídeo e meu canal não tá configurado pra nada, entendeu? Então assim, bora lá, vou dar uma arrumadinha no meu canal do jeito que tá, porque faz, ó, tem tempo que eu não posto um vídeo aqui pra vocês, mas eu tenho fé que agora vou voltar de vez, tá? Minha mãe vai no mercado e eu vou junto com ela, não sei porquê, porque eu não tenho dinheiro pra comprar nada. Sabe o que que é nada? Eu não tenho dinheiro pra comprar nada e eu vou sair hoje ainda. Olha, top, entendeu? Gente, sério, é a cachorra mais manhosa que eu já vi na minha vida. Ela deita no chão pra gente passar a mão nela. Ela é muito carinhosa, sério, não dá. Tô saindo, não vou gravar no mercado, porque ele não pode gravar naquele mercado. É chato pra caralho. Eu quis gravar naquele mercado, não gravei porque tem uma placa bem grande lá. Cheguei morto de fome. Comprei nada pra comer, entendeu? Daqui a pouco é a hora do almoço, mas eu comprei feijoada, mas eu não tô com clima de comer feijoada, entendeu? Acho que eu vou fazer ali uma comidinha daqui a pouco. Vou dar um franguinho. Se ela não fizer, né? Porque eu tô com vontade de cozinhar hoje. Porque eu ia até gravar pra vocês. Mas aí se minha mãe fizer, eu vou fazer o quê? E, gente, eu tô com uma dor de cabeça que vocês não têm noção. Eu acho que é meu grau que tá aumentando. E aí eu não tô usando óculos. Eu comprei aquele óculos, não sei pra quê. Entendeu? Pra socar aqui. Não sei nem onde. Ah, tá ali na minha frente. E eu não uso ele. Então, é isso. Mas aí agora, talvez eu tenha que fazer um, que eu tô parando de enxergar, né? Aí agora eu vou ter um motivo pra usar. Porque eu enxergo, gente. Eu enxergo. Eu ainda assim enxergo. Oi! Oi, galera. Não sei nem porque eu chamei pra minha casa. Que aí a gente vai embora. Vou tomar banho, tá? Tchau. Tá bom. Tá costurando ali, tá? Nossa! Vou fazer um rock. Aí, agora tá bom. Tomei banho. Tô cheiroso. Sai! Sai! Aqui pra ele ver. Aqui pra ele ver. Ai, meu cabelo. Arrancou um tucho do cabelo. Vai, senta, porra. É isso, gente. Elas estão fazendo a maquiagem agora e elas estão com as músicas feias aqui. Mas que a mãe dela sai das músicas que ela escuta. Feia nada, você gosta. O povo do posto coloca você. Eu odeio. O povo do vídeo que a gente ia gravar. Aqui está Spotify. Que vídeo? Tem novo, amor. Alexa, aumentar o volume. Ah, essa escova em cima da minha cama. É que minha. É isso? Canta, Rafael. O quê? Você jogou fora o amor que eu te dei. Tá rolezeira ali, ó. Toma. Mostra ali. Sabe o que vai cortar? A tia Diana aí, ó. A tia Diana aí. Eduarda se arrumou.
Malu tá ali. Conta pra minha blusinha. Eu tenho que trocar de roupa. Olha a transição, gente. E o gloss? Solta a Malu. Tá pronta, quem? Solta o tênis e o gloss. Eu tô fazendo band-aid. Nome grave. Acho que eu vou passar. Oi, tchau, gente. A gente vai pro shopping agora. Tá bom, tchau. Tchau, galera. Curte e segue o Souza. Estamos aqui no posto. Gente, nem gravei no shopping, mas é isso. Me desculpem. Se a gente chegou lá, a gente foi curtir, entendeu? Eu não gosto quando eu tô curtindo eu gravar, entendeu? Eu sei que às vezes é legal mostrar essas coisas, mas talvez às vezes também não é tão bom, né? Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Lembrando, galera, a gente vai ter vídeo agora toda segunda, quarta e sexta, às 8 horas da noite, tá bom? Anota aí na sua agenda e pode abrir o canal às 8 horas da noite, na segunda, na quarta e na sexta. E os vídeos já vão estar disponíveis aqui no canal, tá bom? Então é isso, gente. Um super beijão pra vocês. Até o próximo vídeo. Fui e tchau!